Hoje a nossa reportagem é em um comércio aqui na Avenida Visconde do Rio Claro. Eu e meu cinegrafista já chegamos aqui no local e horário combinados. O número é esse aqui, 763. Vamos até lá? Opa, mas espera aí. Não tem como chegar até lá. Olha aqui, gente, totalmente alagado. Ainda bem que nós viemos de galocha. Em dia que fecha o tempo, você já calcula o prejuízo? Dá, já tem que correr. Já tem que correr pra dentro, né? O prejuízo é tanto para as pessoas e para os clientes nossos também, que não conseguem nem acessar a oficina aí, né? Não tem nem como chegar aqui, né? Enquanto gravávamos a entrevista, aos poucos a água escoava pelo bueiro. Desta vez, até que foi rápido. Como a chuva foi pouca, foram 30 minutos. Mas em dia de temporal, haja paciência. Proprietários e clientes já chegaram a ficar ilhados por até 3 horas. Muita dificuldade. Ontem nós ficamos até às 6, 6 e pouco para conseguir sair daqui ontem. Hoje o carteiro deu sorte e chegou na hora certa. Difícil, aí tem que ficar pro outro dia, né? Você já veio alguma vez aqui que tava alagado? Tava, ontem mesmo, né? Já tava bem feio a coisa aqui, eu passei reto, né? De acordo com o comerciante, a limpeza do problema não acontece faz tempo. Do problema não, dos problemas. No mesmo quarteirão, outros bueiros estão do mesmo jeito, entupidos e cheios de lixo. Agora, escoa a água devagarzinho, fica toda sujeira aí, né? Os lixaiada para tudo aqui, né? Fica horrível aquela coisa, né? E realmente não apareceu ninguém para fazer a limpeza? Não, realmente para a limpeza não. A Defesa Civil já apareceu ontem, hoje também, mas para executar a limpeza não.